aula na Universidade de Cambridge, o Dr. Siaka deixou o auditório apreensivo, dizendo que cientistas têm poucas respostas. Desde a ejeção de massa coronal em 2012, a força do campo magnético da Terra foi multiplicada por 50 mil. Isso provocou grandes perturbações nas comunicações por rádio e satélite, bandas de radiação perigosas nos polos e, como todos podemos ver pela janela, uma aurora boreal que não acaba nunca. Infelizmente, não conseguimos determinar por que isso está acontecendo. E se não encontrarmos uma resposta depressa, pode mudar como vivemos, como nos comunicamos e até como evoluímos. Para sempre. O Dr. Siaka então disse... Te trouxe mais eletrólitos. O novo e melhorado sabor cítrico. Valeu, Sean. Como resolvemos isso? Por que você é a chave para tudo? Você está bem longe de casa, Eivor. Ah. Coisa de qualidade aqui. Você comprou meu chá? Adoraria jogar uma partida, mas tem outras coisas na cabeça. Não vou a lugar nenhum. Ainda não. Hortelã não é chá de verdade, Vex. É só uma infusão. Só água suja de hortelã mesmo. Não ligo pra como você chama, Sean. Você comprou? É claro que sim, amor. Aí, desculpa tirar você de lá. O gerador estava falhando. Tudo bem. Queria tomar um ar. E o fluxo de dados do Animus? Confortável? Com o tempo, pareceu bem estável. Ótimo. Me dá um segundo e você pode voltar pra lá. Um outro satélite caiu. Você viu? Eu vi. Um da Abstergo. Que bom. Bom, quase toda a América do Norte perdeu serviço de GPS, então... Depende do que você quis dizer com bom mesmo. Pois é. Quando a gente ganha, perde. Tá, tudo pronto. Quando estiver pronta, você pode voltar pra lá. Oi, Leila. Sean, o que você pensa do túmulo lá fora? Bem, ele invalida algumas centenas de anos de estudos sobre os primeiros europeus a pisarem na América do Norte. Tirando isso, é só um monte de ossos no barro, não é? A gente pode falar sobre esse negócio no meu pescoço? Ah, o estabilizador de humor. Sim. Não é nocivo, né? Digo, eu me sinto bem. Mas eu quero me certificar de que não tenha efeitos colaterais. Não deve ter. Só está bloqueando sinais externos, um efeito passivo. Para que o cajado não... Sabe, mexa com você. Sean, o que aconteceu no ano passado, eu não tive controle sobre aquilo. Eu tentei resistir. Eu entendo. E para sua equipe anterior, talvez fosse novidade, mas nós já vimos esse tipo de coisa. Mesmo assim, se quer trabalhar com a gente e descobrir por que o mundo está prestes a acabar pela segunda vez em 8 anos, então vai ter que usar isso até a gente liberar. Ordens do William. Eu sei. Não tem problema. É só mais algumas semanas, viu? Até a gente entender isso.
Tem razão. Sei que você tem razão. O Sean anda ocupado. Se importa se eu colocar uma música? À vontade. Show! Você vai guardar isso na geladeira, Sean? Claro. Daqui a meio minuto. Não esquece que os tomates ficam no balcão, não na geladeira. Aproveite a estadia. Lembre-se de embalar todo o lixo e regar as plantas uma vez por dia, por favor. É, não vou me lembrar disso. Sean, não esquece de regar as plantas enquanto eu estiver lá, tá? Vou colocar no calendário. Ele tá tatuar na minha perna. Isso é bem legal. Relaxante. Foi um inferno trazer você aqui. É bom ter valido a pena. Vamos dar uma olhada.
sonho. E nos sonhos, eu vejo o fim para a desgraça que vai se apossar da Terra outra vez. Procurem por Marca de Lobo. Procurem por Feroz. Procurem por mim. E salvem todos nós de outra morte. Desliga esse negócio. Ah, espere, eu gostei do que você falou. Eu quero gravar para a posteridade. Fala de novo, alto e claro. Sério mesmo? Claro, por favor. Vai pelo menos me dar uma influência com o seu velho. Ah, essa é sua intenção. Show. Ah, o que eu disse é que eu preferia não ter nascido um assassino. Queria ter escolhido essa vida. Tá bom assim? Claro, mas por que isso? Porque a escolha é a ideia central do nosso credo. Ela fundamenta tudo, certo? É questão de livre-arbítrio. É ver as evidências à sua frente e dizer... Sim, é isso que eu quero. Ou, não. Não é pra mim. Mas quando a gente nasce em um grupo assim, ou qualquer outro, como o meu caso, é meio confuso. Você sempre ouve dizerem... É nisso que acreditamos. Essas são as regras. Essa é a realidade. Sem divergência. E se for questionar, aí olham pra você como se tivesse matado um cachorrinho. Isso não é livre-arbítrio. É uma ironia bizarra quando o livre-arbítrio é a sua crença central. Mas ninguém quer que você pense diferente. Eu não sei bem como dizer isso. Mas sempre achei que tivesse algo de autodestrutivo no nosso credo. Se o livre-arbítrio é o nosso norteador moral mais importante, a gente devia ser livre para ignorar. Escolher submissão, por exemplo. Tá me entendendo? Tipo, a gente devia ser livre para ficar do lado dos templários. Se é a minha escolha, posso fazer isso. Isso quase se refuta sozinho. Uma democracia poderia eleger democraticamente um ditador ou decidir se livrar totalmente da democracia. Dentro do nosso credo tem a semente da própria destruição. Isso que torna ele poderoso, eu acho. E frágil. Isso. Quanto mais liberdade se tem, mais arriscado é, tá ligado? Enfim, meu pai acabou ficando mais flexível, mas ele era rígido quando a gente morava na fazenda. Era pulso firme. Nunca tive a impressão de que eu era livre para escolher meu caminho. Nosso credo e nossos princípios foram enfiados na minha cabeça. Quando eu já era adolescente, seguia essas regras por um senso de dever. Era assim que funcionava. Isso acontece com um monte de organizações. Uma estagnação se manifesta, sabe? Um fundamentalismo. É, seguir as regras se torna mais importante do que alcançar os objetivos que você estabelece para si. E as pessoas perdem de vista o motivo das regras existirem. Isso se chama deontologia, ou uma forma dela. Seguir uma regra por ela existir e não pela consequência que tem. Pode crer, mas parece às avessas, não acha? Bom, eu acho sim. Seguir uma regra é a parte fácil. Rezar, beber um gole de vinho, mascar uma hóstia. Rituais que confortam. Mas isso é só seguir o fluxo. Faz as pessoas sentirem que estão fazendo alguma coisa. Quando o difícil é, bem, levantar a bunda da cadeira e fazer alguma coisa produtiva. Acho que as pessoas só querem limites. Limites rígidos. Querem enxergar as quatro paredes que as aprisionam. Eu não discordo. Qualquer coisa fora disso, que deixa a vida mais complexa, é assustador. É por isso que eu invejo você. Você escolheu essa vida, passou por esse processo e decidiu que, sim, acredita nisso. Claro. Não me impediu de ser um CDF insuportável quando adolescente, mas eu entendo você. Eu teria adorado ter sido um CDF. Não sabia de nada. Nada até vocês me encontrarem. É. Foi só quando eu encontrei você, a Bex e a Lucy, que me liguei. Me liguei que queria ser um assassino. Ah, ó. Valeu, Dess. Vem cá. Dá um abraço, mano. Não sou muito de encostar nas pessoas, mas eu vou abrir uma exceção. Eu não vou te abraçar. Certeza? Porque eu tô bem cheiroso hoje. Dá pra desligar isso aí? Leila, eu acho que isso pode te interessar. Conversas que eu e Bex tivemos com Desmond lá em 2012. Era dezembro, eu acho. Umas conversas espontâneas, só isso. Não inventamos a roda, nem escrevemos grandes poemas.
Mas ele faz uns comentários interessantes sobre o tempo que passou no Animus e o que significa ser um assassino. Enfim, dá uma escutada. Talvez vocês tenham tido experiências parecidas. Então, bom, depois me fala o que achou. A menos que seja pra dizer que a minha voz tá toda zoada nessas gravações. Se for o caso, é só não dizer nada. Quer dizer, eu tava com um leve resfriado na época que eu gravei. É por isso a minha voz tá estranha. Enfim, eu já acabei mesmo. Então, desligar. Desligar. Ah, isso é só um botão. Foi mal. Agora vai. Espera, vou só colocar isso aqui. Vocês gravam tudo que a gente conversa? Nem tudo, mas você anda usando tanto ânimos que pensei ser uma boa oportunidade para aprender umas coisas sobre exposição prolongada. Então eu sou sua cobaia. Não, não, minhas cobaias todas morreram. Elas não deram conta do ânimos. Fofo. Posso te perguntar do efeito do sangramento? Algum flash recente? Alguma memória nova? É, o mesmo de sempre. Imagens fantasmas de Altair e Ezio algumas vezes. Nada intrusivo, só momentos curtos. Eles passam rápido, quase sem eu perceber, como uma silhueta no canto do olho. Ou lembrar um sonho da noite anterior. Mas tive uma alucinação mais longa há alguns dias. Era o Ezio. Ele estava mais velho na época que partiu da Capadócia. Ele estava parado no convés de um navio, sozinho. E nele eu senti um intenso arrependimento ou culpa. E para mim pareceu que ele tinha perdido a fé nele mesmo, no credo, como se não o conseguisse acompanhar, não conseguisse ser fiel aos seus ideais. E enquanto olhava para ele, pensei, foi nesse momento que ele decidiu que não queria ser mais um assassino? Pareceu. Enfim, a maioria das minhas visões são curtas. Duram só uns segundos. São tipo memórias completas de momentos curtos que aparecem de repente do nada, bem constituídas. É uma sensação estranha. Tá. Mais alguma coisa? Eu tô começando a ver o Connor também. Mas tenho escutado ele mais do que visto. Tenho certeza que isso vai mudar. Ah, é? E ontem? Logo antes de dormir, tive uma memória de estar em uma praia do Caribe, com um monte de marujos. Ou talvez fossem piratas? Não sei, não faço ideia. Vamos investigar isso. E como se sente no geral? No geral? Bom, me sinto mais velho. Muito mais velho. E é estranhamente reconfortante. Estou coletando as memórias, habilidades e pensamentos de tantas pessoas que sinto ter vivido algumas centenas de anos. É possível que, fazendo isso por tempo demais, minhas próprias memórias fiquem de lado? Que eu seja todos menos eu mesmo com o tempo? É possível. Isso se chama substituição de identidade. Já aconteceu antes, mas é raro. E uma pessoa com a sua bagagem não precisa se preocupar. Minha bagagem? Quer dizer, os meus genes? Minhas habilidades? Você tem DNA de isso. E isso te permite ver e fazer coisas e resistir a traumas que outras pessoas não conseguem. E posso sofrer de formas que outros não podem. Não é algo para se orgulhar. Tá falando da maçã? Sim. Tem uma atração, Bex. Ela repulsa meu cérebro, fala comigo, me provoca, me enlouquece. E o que eu fiz com a Lucy? Cacete. Nada vale o prejuízo que eu causei. A dor que eu causei. Eu sei. Mas você é especial. Aí é que tá. Não sou especial, Bex. Tenho sorte. Só isso. Eu entendo. Somos assassinos. É o nosso credo que nos diferencia. Não os genes, não o sangue. Qualquer um pode entrar. É verdade. Mas vamos deixar isso de lado um segundo. O que quero saber é, já surgiu pra você alguma memória, Izzo? Memória, isso? Eu acho que não. Nem consigo parar pra imaginar como seria isso. Acho que você saberia se tivesse. Talvez um dia a gente possa conseguir induzir algo. Jesus, vamos consertar o mundo antes, tá? Antes de começar a desenterrar meus ancestrais. Tá bom. Com a minha sorte, tenho parentesco com isso de quinta. Tipo, Sísifo ou algo assim. Que ambição, amigo. Ei, tem que ser.
Vai ser bom dormir em uma cama de verdade depois disso. Tá tudo certo? Estou melhor. Mas estou com receio de acontecer de novo. Os dois fluxos de dados... Não posso prometer nada. Nem eu entendi bem o que houve. Parecia duas mentes lutando por um cérebro só. Doeu, como um tiro de escopeta na cabeça. Certo. Tem alguma coisa nessa amostra de DNA Viking que parece densa, ruidosa. Será que pode ser o cajado? Interferindo? O que quer dizer? As dores de cabeça, meu temperamento, começaram no dia que peguei ele. Espero que não esteja dando desculpas pelo, sabe, seu amigo. Céus, não. Não tô. Desculpa, só pega leve. E se sentir que tá escorregando de novo, avisa. Tô tentando. Mesmo.